porque parece que não passou tempo nenhum e já estamos quase no final deste desfile magnífico. Vamos à décima formação, chama-se Isabel Borges, é uma estilista que usa as flores, os tecidos e os adereços como imagem de marca das festas da Madeira. Bom, e eu vou passar ao Nuno Veiga. Nuno, diz-me lá, ajuda-nos a compreender um bocadinho melhor como é que se coloca tanta gente, no caso 179 pessoas, harmoniosamente a desfilar. Esta é, de resto, a trupe com figurantes entre os 13 e os 25 anos, é a mais jovem, digamos assim. Isabel Borges, um grupo que já sai há 32 anos na Festa da Flor. Traz-nos o tema Pink Ladies. A autora do projeto é Isabel Borges. Este tema, que surge como forma de celebrar a festa em honra às flores e ao amor. O rosa significa amor, sensibilidade, romance e beleza. O rosa associado ao planeta feminino, daí só desfilarem no grupo raparigas que acompanham os flamincos cor-de-rosa. Imagens do grupo de Isabel Borges, que tem como cores predominantes o rosa, coral, salmão, vermelho, branco e preto. Todas as aulas têm saias compridas de tecido alternado, com organzas coloridas, algodão e veludo de cor lisa. De referir que a maioria dos tecidos chegaram do Dubai, Lisboa, Porto e Coimbra. Os chapéus são totalmente decorados com flores de seda de vários tons de rosa, fitas e ligas, e foram feitos numa fábrica no norte do país. Olha, eu já estou aqui, como podem ver, a trocar de flor. E já tenho. A Isabel foi ali, vejam, podem mostrá-la. Ela está ali, aflita, e a dizer às miúdas para andar. Isabel! Boi, deixou-me aqui um monte de flores. Há cravos. Há o quê? Há umas e outras, que eu não sei o nome delas todas. Mas, de facto, vou tentar. A Isabel foi-se embora. Oh, Isabel, deixa-me lá tentar ver, pera. Isabel! Isabel! Mas é muito engraçado neste grupo. Venha cá, Isabel. É muito engraçado neste grupo, Isabel. Isabel Borges, que é estilista. É muito engraçado perceber que as miúdas se sentem realmente princesas. Eu imagino que foi. Sim. Prontinho, sentem. É, não é? Fico contente por conseguir realizar o sonho de algumas delas. Diga-me lá, está aflita por ter que ir entregar isso, é isso? Gosto de andar com flores. Ah, gosto de andar com flores. Diga lá, Isabel, trabalhar com flores, desenhar vestidos, é quase tudo a mesma coisa ou não? Mais ou menos. Eu não sou estilista, não sou coisa nenhuma, nem artista, nem estilista, nem nada disso. Tenho a sorte de fazer gosto, tenho uma sorte especial de conseguir trabalhar neste evento do quadro de promoção de turismo da Madeira. É um prazer enorme, trabalho lá fora também em promoção de eventos. Faço o que gosto e acho que quando se faz o que gosta, sai bem. E diga-me lá, mas tudo isto é caro. Quais são as ajudas que vocês têm? Claro, olha, metade do plafon que gasto vem do governo. E o convite do governo é para eu participar e é o sponsor principal.
mas metade do dinheiro que gasto vem da resposta de Fregados. Fregados e Tutos, a Câmara Municipal do Funchal é o meu maior sponsor. E depois tenho o Ritz, o Savoy, tenho o Tuferto, sei lá, um monte de gente que sem eles, amigos que trabalham noites inteiras de borla, os pais das próprias crianças. E a coreografia, porque esta coreografia é toda muito elaborada. Sim, é muito, porque a música da África do Sul também é uma música que obriga, tem um ritmo muito giro, contagiante. As miúdas nem sabem o que estão cantando, mas dançam, gostam dos ensaios. E até hoje temos convidado da plateia sul-africana para servir meu bacalhau. Pois é. Este aqui é de cores muito fortes, não é? É muito gira a mistura do branco e do preto e do vermelho nesta... E os chapéus que são muito exuberantes. Isto são cores complicadas. Se não leva branco e preto no meio, já não tem tanta classe. É verdade. E se misturar azuis e verdes aqui, estraga-se o cenário todo. Mas quando vamos com cores fortes para a rua, é preciso ter um bocadinho de cuidado com os adereços, isso tudo. Diga-me lá, de uns anos para os outros... De uns anos para os outros, o que é que se faz a estas roupas e a estes elementos? Guardam-se? Eu começo sempre de reis e não sei reciclar, tenho um defeito muito grande. E se faço um ano azul e verde, no outro já quero fazer vermelho e amarelo. E nunca consigo, porque mudo radicalmente de um ano para o outro. E as pessoas ficam com os vestidos, são reciclados? E as miúdas, como os pais, também são sponsors e pagam a confecção do vestido. Ah. O governo paga os tecidos, os chapéus, os flores, mas há uma parte da confecção que é paga para os pais. E cada miúda então guarda o seu papo em casa. Ah, espetacular. E faz o pé, brinca durante o ano com ele, espero bem que brinque muito e que o estrague. Mas é engraçado que a Isabel tem esta... forma tão divertida de estar, mexida, alegre e, portanto, é sobretudo um grande divertimento, não é, Isabel? É a festa da flor começa na minha garagem em janeiro. Isto é o percurso até à festa da flor. Como eu costumo dizer, o chalé este dia nunca acabasse. Mas realmente o caminhar até este dia, a pintura dos tecidos, que é toda manual, é tudo feito à mão, tudo pintado, são obras de arte, estes tecidos. É verdade, sim. Não vou a uma loja e compro estes tecidos com estes padrões. Nós desenhamos, pintamos, os chapéus são tingidos da cor do tecido, são modelos como eu. Tudo isto são horas e horas e horas de trabalho de um grupo de amigas que não tem como agradecer. A Grazi, a Xinha, que está na coreografia, que ensaia dignamente o grupo, que está comigo há mais de 20 anos. A Paula, a Marta, a Renata, a Ana Karina, são pessoas que estão fazem... Nós abrimos a porta da garagem e está de dia. Claro, claro. Eu gostei muito de falar consigo, Isabel. Sim, mais uma coisa, eu quero mandar um beijo para a minha filha, que está em Brighton. Aonde? Onde é que ela está? Em Brighton. Ah, um beijinho para Braga. Para a Madalena, Brighton. Ah, Brighton. Ela está onde? Está no sul da Inglaterra a fazer um mestrado. Ah, em Brighton, eu percebi Braga. Não. Então ela está a ver, beijinhos então. Muito obrigado, gostei muito, muito de estar consigo. E a sua alegria contagia. Quero mandar mais um beijo. Quero mandar um para o João, para o meu filho, que está em Espanha, e para o meu marido, que é de um amor incondicional a toda a prova, que espera por mim para jantar às 3 da manhã, e que empresta-me um cartão de crédito para gastar na Feira da Flor, e que hoje, sem ele, nada disso teríamos feito. Muito obrigado. Obrigado, um beijinho grande. Obrigado. Bom, e nós continuamos agora. Vamos para a Sofia. A Sofia estará pronta. Não sei, ela não está, então vamos passar para o Nuno. Nuno, ajuda-nos. São no total 179 elementos, Nuno. É verdade, todos eles são do sexo feminino, dos 3 aos 25 anos, que são as Pink Ladies. E vamos até à Sofia. Olá, Sofia. Olá, Nuno. Grande Olá. Beijinho para ti, que ainda não tinha falado beijinho contigo. Grande para ti também. Tu estás tens a nossa muito linda voz. Gira. Obrigada, tu és um amor. Beijinho. E nós temos aqui uma família de imigrantes da Venezuela. A mãe Marta com o seu filho Walter. A Marta que emigrou há mais de 40 anos.
37, perto, pronto, mas é a primeira vez que vem à Festa da Flor, então conte-nos tudo, Marta, como é que está a correr? Ah, está lindo, uma beleza, porque tenho família que também vem no cortejo. Em que grupo é que iam a desfilar? Na Geringonça. E nunca pensou em dar assim um passinho de dança também? Não, porque a minha idade também já não dá para isso. Mas em Venezuela tem o sangue caliente. Sim, mas tenho família que sim, então já aqui vai a minha sobrinha e a filha de um sobrinho e também a filha da minha sobrinha, então a gente viemos ver ao vivo. E a Marta tenta vir cá muitas vezes à Madeira, não é, para matar saudades da sua terra, e então como é que nunca tinha calhado na altura da Festa da Flor? Não, porque a gente sempre vinha no Natal e quando vinha no verão já não agarrava a Festa da Flor, porque a gente vem a partir de, quando os meus filhos eram mais pequenos, a gente vinha a partir de julho, que era a festa da altura das férias da escola. E agora aproveitamos que já não tenho filhos na escola que já estão graduados, a gente vem, viemos no Natal e ainda estamos aqui. Ai, e dá para matar bem as saudades, o que é que nota a diferença aqui na nossa terra? Oi, evolui bastante. Bastante. E com saudades de quê, acima de tudo? Ai, de tudo, tudo, tudo diferente. A comida e tudo que se vive aqui, a forma de vida aqui agora é bastante diferente da altura que eu emigrei. Muito boa, não é? E para o Walter, que nunca conheceu esta como sendo a sua terra, não é? O seu berço, o que é que o seduz? O que é que mais gosta na Madeira? O clima, as cores, tudo é muito bonito, a Festa da Flor. Há variedade de quantidade de flores. Também é um amante de flores? Sim, gosto. Sim. Ou das meninas que vão desfilar com as flores? Mais do que as flores. A combinação. André, é tudo, é o conjunto, não é? Ó, Walter, e para quem está aqui a ver a Festa da Flor, nos acompanhar através da RTP neste momento, o que é que acha que é mais sedutor, o que é mais apelativo? É a música, os grupos, as flores em si. Já me disse também que sou das meninas. Mas para quem vê lá em casa, porquê é que vale a pena marcar uma passagem com antecedência e vir aqui visitar? Vale a pena porque é um evento muito bonito, é uma época do ano especial, as flores são muito bonitas, tudo. E acompanhou as atividades ao longo desta semana, porque foi uma semana de flor. Sim, sim. O Funchal está precioso, todos os concelhos têm tapetes com flores, têm arranjos com flores, tudo está. Também comprou flores? Sim. Algumas para oferecer a quem? A minha mãe. À sua mãe. As meninas. As meninas. Vai oferecer estas meninas todas? São muitas, pero vale a não pena. Walter, muito obrigada. E beijinhos, quero mandar para alguém, Marta? Para o meu irmão que está na Venezuela e as minhas amigas todas. Fica muito à saudade. Beijinhos para todas e que fiquem bem lá, que a gente estamos bem aqui. Está sempre bem na Madeira, não é? Sim, e já estou cá há bastante tempo. Há quanto tempo é que já está na Madeira? Há 13 anos. Ah, bom. Sim, sim, eu estive emigrada há 32 anos e já estou há 13 anos na Madeira. E esta foi a sua festa da flor favorita? Não, depois que cá cheguei, todas as festas da flor. Se está os meus sobrinhos nos eventos, como é que eu vou ficar em casa? Temos todas as razões para sair, não é? A não ser que nós estejamos na Madeira, assim vemos através da RTP. Muito obrigada. Um bom resto de... E um beijinho para si também, Marta, e para o Walter. E um beijinho para si, que nos acompanha através da RTP. Da minha parte, penso que será uma despedida e fica o convite para nos visitar a Madeira, seja nesta altura ou em outra qualquer. Cá estaremos para vos receber com todo o calor do mundo e mais uma vez com aquela voz doce do Nuno Veiga. Obrigado, Sofia. Um beijinho também para ti. Na imagem vemos aquela que é a ala grande, que é composta por 36 elementos e ao fundo, e aqui está, podemos ver o carro alegórico, uma grande cenografia do projeto com dois flamingos gigantes cobertos com cor-de-rosa, rodeados de antúrios, cor-de-rosa e vivais brancos, onde se apresentam quatro figurantes. Formado por grandes estruturas em ferro e arame, instaladas na plataforma e cobertas por milhares de antúrios cor-de-rosa. Um carro alegórico que é decorado por cerca de 10 mil flores. E são elas 3 mil pés de vivais que formam nuvens de flores brancas, 3 mil antúrios rosa cobrindo a roda de saia do carro, 3 mil gerberas em tons de rosa.